começando mais um vídeo aqui no canal do Zada Hornet. E rapaziada, mano, hoje eu vou fazer a melhor trollagem dessa ilha. E se você, mutareba, pegar minha comida, eu te esmago. Rapaziada, mano, no vídeo de hoje, o que eu vou fazer? Eu vou brigar, mano, muito feio com o Thiago Reis. Nós vamos fazer a briga mais insana e verdadeira. Só que trollagem, tá, gente? Vai ser tudo combinadinho entre eu e o Léo. E a galera não sabe do resto. Ela vai brigar na mesa de jantar. É isso mesmo, rapaziada. O jantar já tá quase servido, tá ligado? Já tá trazendo a comida aqui pra gente. Já começou a preparar tudo. E, mano, meus amigos estão tudo lá dentro. E eu e o Thiago, mano, vai brigar feio. Mas, mano, só pra ver a reação dos nossos amigos, tá ligado? Quem vai ser meu amigo e separado do Thiago. Uhum. Ou ver quem, tipo assim, vai deixar o circo pegar fogo. E, mano, ninguém vai ligar, tá ligado? Eu quero ver qual que vai ser a reação deles. Então, mano, já deixa muito like nesse vídeo. Porque, de verdade mesmo, vai ser um vídeo muito, muito... Delicado, mano. É muita mancada fazer isso com a rapaziada. Porque, mano, eu e o Thiago é tipo irmão, tá ligado? Cola aqui, Thiago. Mano, cola aqui que eu não vou ficar jogando a câmera aí. Vem aqui, Thiago. Olha como tá acompanhando você vindo. É, mano, cheguei. Eu e o Thiago, mano, é irmão, mano. Eu considero o Thiago como meu pai, tá ligado? A gente é muito brother, muito parceiro. E, mano... Pai compra. O papai vai comprar. Mano, é o seguinte. Eu e o Thiago sendo muito brother, tá ligado? Eu acho que a minha loucura bate com a dele, tá ligado? Eu acho que já percebe isso. Não, nos vai vídeos. Dar bom no vídeo. Mano, o que eu vou fazer? Eu vou chegar, vou pegar um bagulho seu, fazer uma gracinha com você. Isso. Mano, tipo, vou aloprar você. Aí eu vou, tipo, entrar como um pai. Tipo, eu já não falei pra você não fazer esse tipo de coisa na mesa? Uhum. Toda vez, mano, você parece que é um moleque. É, não, demorou. Eu vou entrar nessa pista isso, de moleque. Aí não vai tá brigar. Ligado? Eu vou te empurrar, eu vou pegar uma água, vou ver se eu tá com você, alguma coisa do tipo, tá ligado? Não dá pra brigar mesmo. Então, mano, deixa o like nesse vídeo, deixa o comentário se você vai curtir essa trollagem. E é isso, mano. Vamos esperar a comida chegar, porque, mano, vai ser a melhor trollagem aqui da ilha, mano, da viagem do livro do meu amigo Thiago Reis. Vambora. Ui, que delícia! Chupap, mulher! Mano, tá uma comida boa. Nossa, tá delicioso. Faz um pedaço pra mim, tia. Sim, ó. Vou pegar uma aqui. Tem mais essa carne ou não? Mano, acho que não, né? Vou pegar um pedaço da carne. Vou pegar uma aqui, tá? Bom, hein? Corta o limão. Amém, amém. Amém, amém. Aleluia. Bom, né? Muito bom. Olha, arroz. Mano, a carne acabou tão rápido. Ô, louco, Thiago. O que é isso aqui? Você pegou toda a carne? Ô, louco, só prato mais um monte aí. Ô, viado, olha o tamanho do seu pedaço de carne que tem aí. Ô, você pegou tudo a carne, viado. Ô, viado, você tem 7 pedaços, certo? Um pra cada um. Meu, certinho. Não, já viado, você não viu o tamanho do pedaço que tava no prato de água. Cara, cala essa boca, olha isso aqui. Como é que, cara, olha? Tá meio grande mesmo. Vai, Thiago. Vai. Pera aí, a gente é amigo, jogou mano. Jogou tudo água na minha comida. Mano, pede desculpa um
com o outro, a gente é amigo. É, não, vou pedir desculpa, não. Ridículo brigar pra de comida, velho. Você que é o pai de família, vai dizer que é o responsável. O Léo tá errado. Você está estressado, foi o dia inteiro de sol, o dia inteiro gravando vídeo, estressa, não sei o que, mas, mano... Jogou água na minha comida. Jogou minha comida. Não é que tá certo, tá errado. Ele tá com os anos exaltados, vamos ficar de boa. Você tá me dando lá. Dividir a minha? Não, ah, viu? Mano, que caramba! Nossa, mano, foi no meio da comida, mano. Os caras. Nossa, mano, que trollagem foi essa? Pô, eu caí muito. Eu caí, viado, no chão, que eu caí lá embaixo. Eu caí, mano, que porrão você me deu? Foi você? Você tá me derrubando bastante, né, ultimamente. Já aconteceu isso, cara. Você sabe que não... já aconteceu. Então já era. Mano, a janta vocês não esperavam, né? É proibido gravar na janta, mano. Não é pra gravar na janta. Não, mas é brincadeira. É legal, mano. Ninguém... Tá você vai... Todo mundo aí. Só a zona ali tá o rei de cara. Ah, brincadeira. Nossa, mano. Que trollagem. Mano, ninguém... Ninguém tá esperando um bagulho desse na janta, tá ligado? Uma briga... É, o Renato ficou bravo comigo. Nossa, foi engraçado. Ó, gente, eu quero pedir desculpa, Thiago. Desculpa ter jogado água, não sei. É, não, foi pelo senão, calor não daria bom. Não foi pelo calor. Eu já catei um copo de coca, viado. O cara jogou coca, mano, machucou na blusa. Ai! Lava agora, tem que lavar agora. Vou lavar. Ó, vamos dividir minha comida. Não, nossa, não ela eu molhou. Tô zoando, mas só um pouquinho. É gostoso, fica mais molhadinho, né? É, pois é. Eu tô na ilha. É, vamos dividir. A minha comida. Gente, ó, desculpa ter gravado aqui na hora da janta, mas foi... Não, os moleques nem comeu, mano. Não, ninguém comeu. Mano, o prato do Renan tá novinho, vamos dividir? Se eu achei que você espera um pouquinho. Ah, eu falei, mano, eu vou já fazer agora. Você já pegou comida, eu falei, ah, tá agora. É agora. Aí foi, na hora que eu peguei essa carne, ficou com uma cara de bravo, de verdade. Ué? Foi legal, hein? Ó, não pega minha comida. Nossa, foi legal, hein, gente? Mano, caí, diabo, caí, mano. Eu juro, caiu, quase que eu caí aqui embaixo. Agora você só vai lá embaixo e fala pro pessoal ele saindo daqui, mano. Não, eu vou pedir desculpa. Eu vou pedir desculpa. Oi, Marlene! A comida tá ótima! Era brincadeira, tá? Já vou aí. Como eles saíram, vazaram. Que brincadeira? Ah, pegar minha cadeira agora. Olha lá, ó. Nossa, minha cadeira tá aqui? Ô, Renato, você tem que parar de me empurrar, cara. Eu caio. Mano, o Renato toda vez me empurra, eu caio, velho. É que você já tá com suporte, mano. É que você... Thiaguinho, mano. Obrigado, mano. Trollagem brabíssima. Lembrando, mano, eu e o Thiago, mano, é muito amigo. A gente nunca ia brigar por besteira, por... Eu desconfiei agora, hein? Não, mano, a gente nunca ia brigar por besteira, por comida. Nossa, mano, eu e o Thiago é muito parceiro, tá ligado? E foi engraçado ver vocês defendendo, tá ligado? Não, você é muito meu parceiro também, Gui. Tô falando que a gente não ia brigar por causa desses bagulho, tá ligado? Só que é muito da hora ver a reação de vocês, tipo... Mano, a Dani, por exemplo, só comeu. E ela... É brincadeira. Eu acho que esse Teco perdeu a moral pro Thiago. Ele tinha que ter batido. Pô, você devia ter protegido seu irmão, Teco. O que eu vou fazer? Batendo um leão. Tem que ver o Teco comendo, falando, nossa, que show. Mano, foi engraçado. Esse vídeo, mano, eu quero muito like, rapaziada. Agora eu vou comer antes que minha comida esfria. E de verdade mesmo, que Deus abençoe o nosso alimento. E Thiago, mano. Calma aí. Tamo junto, moleque. Vamos comer. Foi da hora. Vamos comer. Chega de palhaçada, porque... Ai, que delícia, mano. Ô, Bé, não vai deixar minha carne aqui? Não. Eu peguei a sua. Eu tava comendo até mais rápido, com medo de ter começado muito rápido, velho.
Rapaziadinha, mano, tô aqui. Tu tá fazendo o quê? Tô molhando. É, lava, senão vai manchar. Nossa, gente, essa blusa é novinha. Olha, ficou amarelo, tá vendo? Não dá nada. Ah, chegou a sobremesa? Chegou. Ai, que gostoso. Ficou amarela, Léo? É, mas ó, minha avó põe vênis. Aí vai dar certo, eu só vou molhar pra não... Sabe, só pra passar uma aguinha. Será que vai manchar? Acho que não, cara. É, também não. Calca não vai manchar a camisa, né? Eu acho que não. Ah, nunca ouvi falar. Mas tá bom. Mano, foi brabíssimo, Renato. Obrigado, mano, ter separado a nossa grande briga, porque a gente viu que toda vez que a gente briga, você me derruba no chão, cara. Fica derrubando eu, vou brigar com você, cara. Mano, foi um vídeo bem legal, eu gostei. Tamo junto, nego. É nóis. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Ô, Reizinho, meu lindo, desculpa pela bagunça lá fora, tá bom? É nóis. Mas bom, rapaziada, é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, deixa muito seu like. Porque, mano, de verdade, eles não esperavam. A gente tem uma regra que não pode gravar quando a gente tá comendo, tá ligado? Porque tudo a gente sempre grava. Nossas brincadeiras a gente sempre grava. É, às vezes você tá dormindo, mano. O cara vai lá e grava, trola você e tal. É muito difícil você ver a gente, mano, reunido, comendo e gravando ao mesmo tempo. Só o desafio do cartão, que é um desafio, e a gente grava, tá ligado? A gente já sabe que vai gravar. Mas, tipo, uma comidinha mais caseira, casual, tá ligado? De boa. A gente não costuma gravar. Então, mano, eu peguei todo mundo de surpresa. Você viu o Renato brigando comigo, falando, mano, você sabe que não pode gravar, velho, na hora da janta, na hora do almoço, senão não vai perder tanta privacidade, tá ligado? E é verdade, a gente não curte muito. Mas foi por isso que eu decidi gravar agora, mano, que eu peguei todo mundo de surpresa. E, mano, essa trollagem foi épica. Você gostou, mano? Deixa o like. Se você já apoia muito, mano, minha amizade com o Thiago Reis. Mano, eu e o Thiago tem o mesmo neurônio na cabeça, mano. A gente é um zoeiro. Agora, se você quer, mano, uma próxima briga com outra pessoa da casa, deixa aqui nos comentários, mano, que eu posso trazer pra você na próxima viagem ou em alguma outra ocasião. Mas é isso. Valeu, falou e...